Nós estamos acompanhando o trabalho da Polícia Civil aqui no município de Marabá desde ontem, nas escolas. O superintendente Vinícius Cardoso das Neves está indo até as escolas e conversando com os alunos no que se refere a fake news, aquela informação que gera desinformação. Então hoje nós estamos acompanhando aqui na Escola Geraldo Veloso, aqui do núcleo de Cidade Nova. O delegado Vinícius Cardoso orientou os alunos como proceder, principalmente em divulgar as notícias em verdades. Eu peço atenção, eu não vou tomar muito tempo, eu sei que o Enem já está chegando, eu sei que todo mundo está estudando muito, não tem tempo a perder, mas eu vou bater em dois aspectos importantes que envolvem esse cenário atual que a gente está vivendo, de alarde, de ataque em escola, que vem intimidando professores, alunos, pais de alunos. A geração de vocês tem uma característica, que é a revolução da informação. Hoje em dia, qualquer um de vocês tem informação no smartphone, de forma muito fácil, muito célere. Por exemplo, qualquer um de nós hoje temos mais informação às mãos do que o presidente dos Estados Unidos na década de 80. Vocês entenderam tanto que isso é impactante? O homem mais forte do mundo, algumas décadas atrás, não tinha uma informação tão rápida, e tão, uma quantidade tão farta de informações como a gente tem no smartphone. Isso é bom, com certeza, em inúmeros aspectos, mas traz um malefício, que é a disseminação da desinformação, que a gente conhece por fake news. Ontem a palestra foi lá no bairro de Liberdade, inclusive na escola que traz o próprio nome do bairro, Escola Liberdade. Lá também ele orientou os alunos como proceder nesta situação. Às vezes se limita a colher informações de rede social, e a rede social ela não tem filtro. Ela não tem um filtro, um parâmetro. Então, muitas vezes, ter o cuidado de receber alguma coisa no grupo de WhatsApp, ler, tomar aquilo como verdade e começar a replicar, sem ter o cuidado de pesquisar antes para saber se aquilo é verdade ou não. Isso é a fake news. No dia de hoje, a Polícia Civil está deflagrando em todo o estado do Pará a Operação Escola Segura. O objetivo é colocar policiais civis na rua, em conjunto com as outras forças de segurança, a fim de se proporcionar um dia tranquilo, para que a rotina escolar não seja nada alterada por conta desses alardes de possíveis ataques em escolas. A Polícia Civil esteve desde as 7 da manhã nas ruas, nos perímetros de escolas, fazendo a recepção dos alunos. Na verdade, a operação tem como objetivo proporcionar maior segurança e um sentimento de tranquilidade para alunos, pais e professores. Nós estivemos na Escola Liberdade, que foi um estabelecimento alvo desses fake news, indicando ataques em escolas, e fizemos uma palestra para alunos. Eles foram alertados em dois aspectos importantes: responsabilidade e direito. Todos têm direito a uma escola segura, por isso a Polícia Civil vem investigando todos os casos. A Polícia Militar intensificou o trabalho de policiamento escolar, mas eles também têm responsabilidades e foram advertidos sobre isso. Na verdade, o menor de idade que alardear massacre, que ameaçar algum professor, ele está cometendo um ato infracional e será responsabilizado junto à vara da infância e da juventude. Com a imagem de Olímpio Fonseca, Santana Gomes, de Marabá.